Começando mais um episódio do Três Lados da Corrida, eu sou Ricardo Hirsch e estou com o Rodrigo Roenes aqui no estúdio e vamos falar de algo que ele entende muito, que é moda. <risos> <risos> não, não é moda, não, mas a gente tá, tá, tá caminhando próximo. Vamos falar bastante aqui de acessórios que a gente viu evoluir, né? A gente falou muito, a gente fala muito sobre tênis, principalmente aqui com o Ro. É, do quanto foi mudando, já falamos de tênis de placa de carbono, enfim, vários episódios aí no meio de episódios a gente fala sobre a qualidade, né, que foi mudando, de material é. que foi utilizado, tudo, mas essa evolução não é um privilégio só dos tênis de corrida, a gente vê uma, uma evolução gigantesca em tudo, né, Romo? Mudou muito do que era, e não precisa falar de 30 anos atrás, eu acho que é. de 5, 10 anos para cá. Teve ainda bastante mudança, né? É, eu acho que e na verdade a gente nunca fez um é, especificamente um episódio abrangendo, vamos dizer assim, o mundo dos acessórios é, de alguma maneira agregado ao tênis de corrida ou não. É, e o que a gente vê é muito, é, pelo menos de, vamos colocar aí uns 7, 8 anos para cá, é, muito acessório, mesmo a área, a parte de vestuário evoluindo bastante. É, com relação a marcas, não diretamente sendo marcas de corrida, claro que muitas marcas surgiram, mas algumas marcas que começaram, por exemplo, eu mesmo conheci, conheço algumas marcas americanas que começaram um pouco ali uh, no lifestyle ou na, na área de yoga e hoje pô, faz vestuário específico de corrida uh, que funciona muito bem. Então a gente vê evolução de shorts, evolução de. De camiseta, por incrível que pareça, é, parece que, pelo menos que eu tenho acompanhado um pouco mais lá fora, a evolução dos bonés é, boné que a gente via. tem ah, muita coisa que acho que mudou, né? Muito Cara. no triatlon, não quero os bonés muito telados lateralmente. Furadinho, hoje, né? Exato. A gente vê bastante é, no mercado de corrida hoje. Então, é, não é só o tênis de corrida. Eu acho que é, com certeza esse crescimento do, uh, do mercado paralelo, principalmente a parte de vestuário. E, e acessórios é, agregados ou diretamente ao tênis é, ou não, putz, tem crescido bastante. É, a, a gente vê a tecnologia do tênis, mudou, se a gente pegar, né? Às vezes eu, a gente não percebe, porque vai indo ano a ano uhum. e vai mudando isso tudo devagarzinho, né? É, é diferente, por exemplo, de carro que às vezes sai o modelo do ano seguinte e eles mudam totalmente uhum. a cara. O, o tênis, ou a camiseta tal. O que acaba acontecendo é que a mudança ela vai indo bem gradativa, né? e Mas a gente, quando a gente olha foto de 6, 7, 8 anos para trás, e a gente vê, a gente vê como mudou a, a aparência e a qualidade do, do material. Um pouco de tudo: de resistência, maleabilidade, não é tão pesado, né? É, é mais resistente ali a, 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 a não carregar água, não absorver água, enfim. É, e a gente vê que a, isso foi transferido para o resto. Acho que o tênis, óbvio, que é o principal do corredor né? natural, que a gente mais prioriza. É, até porque a gente vê você correndo de bermuda de surf e camisa de havaiano e a gente vê que dá para correr assim, né, cara? Não, inclusive você vai ver esse é. ano no... A gente vai vai estar tá, uh, daqui vai uns inclusive. dois meses, um pouco mais, a gente vai estar tá lá em Austin e uma coisa que no mercado americano já claro que é um, é um estilo que eles colocaram lá camisa camisa de botão mas com tecido de corrida então o pessoal de trail usa muito eu já vi algumas ah, as corridas que tem de treino nos Estados Unidos principalmente na Califórnia é um, um nicho de mercado que vem crescendo de a gente tava até comentando de shorts antes de, de a gente começar o episódio que Pô, eu usei muito uh, o, shorts o, o shorts curto, né? curto é, de corrida. E não é que hoje uh, uh, a minha coxa cresceu do ponto de vista de diâmetro. Não, hoje se eu usar esse shorts curto, literalmente eu vou ter uma picanha entre as pernas. De tanto que eu aço. Então hoje, ou eu corro com shorts dois em um, é, que é o que vem com a lycra por dentro, ou propriamente só lycra. É, porque eu sei que isso é uma situação que não vai me trazer qualquer tipo de atreito. E nesse ponto a gente vê o quanto que o mercado cresceu, o quanto que você tem de opção é, de vestuário nesse sentido. Tanto dos shorts dois por um, quanto até a própria bermuda, né? Exato. Se a gente for pensar, a bermuda... Antes a gente pegava uma bermuda que era quase feminina, transformava ela em unissex e colocava. Né? Hoje. Não, e, e a época que muita gente corria até com a bermuda de ciclismo, porque você não tinha alternativa. Aí vieram as bermudas vai de triatlon sem a forração. Que, é que era só um tecidinho um pouquinho maior ali. E hoje você encontra, é normal você encontrar bermuda de lycra para corrida, com bolso lateral. Então isso prova que o mercado cresceu nessa condição de vestuário e é. acessório. M mudou muito, né? Demais. Porque hoje, assim, grande parte dos corredores usam. A bermuda que é justa, né? O like enfim. É, ela facilita, ela não dá esse problema de assadura, então ela já tira um, um caminho que é absurdo e ela te permite carregar o que você precisar, né? Uma chave de carro, se quiser ir com o celular, se quiser ir com o fone de ouvido, documento, dinheiro, enfim. Então tem essa praticidade e tem a segurança ali de você não se não assar. Porque a, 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 muitas vezes acaba acontecendo e não é nem só por. Que é o que você falou, não é pelo. pelo a, a, o diâmetro da perna, ou a perna tá mais grossa ou não, às vezes é até o próprio material que para cada um reage de um jeito, né, Rô? Não, e eu, eu assim, é, fora isso que você falou, eu outra situação ah, acontece direto, não, mas às vezes acontece. E mesmo eu correndo com uma, sei lá, uma camiseta boa, ah, com ah, tecido, bom, tecido bom, etc., de sangrar o mamilo. Então isso acaba acontecendo. Tem gente que acaba se adaptando. Você colocou ali um creme anti-atrito, zerou o problema. Tem gente que coloca ali um, um bandaid ou algo do tipo. Então até Você nesse está correndo com a badado do, do esqueleto com banana, é isso. <laughs> <laughs> Com as camisetas de algodão da Corpo não 1900 Nossa. e nada, então isso também acaba acontecendo, né? No passado é... era muito mais comum a gente. Ver o que eu isso, digo né? ali, início dos anos 2000, principalmente, tudo bem, a gente tinha, e ainda acontece a ah, vaselina de farmácia e tal, não sei o que. A época, para quem tinha oportunidade, tinha lá o, o creme chamoá, que é um creme muito usado no ciclismo. E um outro creme que o pessoal do teatro lá fora usava muito, que era o Boriglide. Em um determinado momento teve no Brasil, depois saiu. E hoje a gente tem, sei lá, duas ou três marcas nacionais que trabalham em específico o creme anti-atrito, é. entendeu? Então, e, cara, o mercado... eu vou na vaselina, cara. É, também. Acho em qualquer lugar, funciona, qualquer forma. Funciona, enfim. O, o, às vezes o, o, o que acontece, porque o porquê que eu acho isso vai um pouco de, sei lá, do organismo da pessoa. Usei. Nunca tive problema, mas eu já atendi um ou outro corredor que... Tem que reação. É, a reação é o organismo, da alergia, tal, não sei o que, e aí esses cremes... aí são cremes nacionais, não tô nem falando Específico, de creme importado, né? uh, que para quem tem, sei lá, esse tipo de problema, principalmente alérgico, uh, acaba meio que resolvendo, né? É. a gente vai rapidinho para o intervalo, literalmente... Para o nosso intervalado, falando aqui bastante de acessório de roupa, de corrida, de tênis, de meio e tudo mais. Confira lá e a gente já volta. Está começando mais um intervalado e vamos falar com o Bruno Nunes, ele que trabalha no marketing da Velocitar. Vamos entender um pouquinho agora sobre como é que funciona tudo, a parte de treinamento de funcionários sobre os produtos e escolha dos produtos. O que muitas vezes vocês, corredores, não conseguem imaginar, né? Como é que é feita, né? Você vai na loja. Né, Rocha, acho que você ouve muito, né? Poxa, foi em tal loja, não tem tal tênis, não tem tal modelo, não tem tal cor. Ou por que, que esse modelo não veio, né? Pra Exato, cá? a gente fala muito disso, né? E pra aqui? explicar a razão. É. Então, agora a gente trouxe o Bruno, a gente vai deixar <laughs> ele falando e a gente vai levantar e vai embora. <laughs> Obrigado, Bruno, tá aqui com a gente. Valeu, oh, gente. Prazer estar aqui. É, bom, a, a escolha de produtos começa sempre é, para marcas importadas um ano antes do produto chegar no mercado, praticamente. Então... É, final do ano passado, eu fui no showroom das compras, das compras que a gente fez lá. Começaram a chegar agora, no segundo semestre desse ano. Então você sempre compra, por exemplo, final de ano para chegar no meio, para é, começar a comercializar isso, em agosto, é isso, isso né? Isso, é, para as marcas tá. importadas, né? Então, as nacionais são é seis meses de, de diferença. Então, o que a gente viu no começo do ano vai começar a ser lançado agora de fila e olímpicos, por exemplo. Legal, esses eventos de pré-venda, para quem não sabe, as marcas elas trazem modelos, amostras de Praticamente toda a grade que eles têm, né? Isso. Vocês vão é. lá e escolhem o, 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 que, o que vocês julgam ser interessante vocês comercializarem, é isso? Isso, é. Lá na. Quando a gente vai nas marcas, tem assim, tem a linha completa deles, né? É, para todas as, as, as áreas. Então, sei lá, tem, tem, tem marca que tem parte casual, tudo. A gente só olha Running e só olha o que é interessante pro Running. A gente não olha muito a base da base do. De pirâmide que é produto pseudo-running, que eu falo, né? P posso é. falar um pouquinho disso? Claro, né? porque eu, por eu, por eu favor, trabalhei. Vocês eu, dois eu, trabalharam, é, né? Eu e hoje a trabalhou, por exemplo, eu trabalhei na Aces e também na, na Adidas. Assim, é, vem tudo, absolutamente tudo: desde polo, rugby, é. corrida, performance não performance. E aí, por exemplo, quando vai o pessoal da Velocitar, vai o Bruno, vai leva o Carneiro lá para ASICS, por exemplo. Que a ASICS é uma marca mais fechada em corridas. Vamos pegar, por exemplo, a Adidas. Ele tem tudo, mas ele vai lá e visita a sua parte de running performance. Então, aquele, aquele tênis que o cara. Até o style, de... né? Também não, é, né? ele pode. Ele pode ele ter acesso se ele quiser. É, aí aquele tênis que, o, que a Adidas faz pro corredor de academia, eles não olham, eles vão pra parte de running, que é a gente chama de running performance. É e aí, a, a, Vamos dizer que eles escolhem, a ah, gente vai pegar esse Adidas e aquele, a gente acha que vai vingar no Brasil. E aí todos os outros lojistas fazem a mesma coisa. Ah, a gente não acha que esse vai vingar, acha que aquele ali de trilha vai vingar e vamos comprar isso. E aí, no final do dia, tem ali a tabelona da, da marca que vê quais os pedidos que saíram ou não. Quando você atinge o número mínimo, você traz ou não para o Brasil. É, de, ah, resumidamente, é, é mais ou menos isso, né, Rô? É isso. É, e, e eu acho que em cima do que o Balu falou. Um diferencial que a velocidade tem é, no caso do Bruno junto com, com o pessoal e que a gente vê que às vezes acaba acontecendo em, em grandes redes que fogem um pouco desse controle é o comprador nem sempre é um corredor é. ou ele nem sempre está envolvido diretamente no mercado de corrida, o que, o que que a concorrência está fazendo ou não? Eu acho que isso é um diferencial é, o fato do Bruno ser corredor mas está envolvido com todas as marcas, a, a chance de acerto na, na definição de compra é muito maior, né? E, e vai você e mais é, quem, normalmente, Bruno? Vai Só pra... eu, o Alê, é, o Carneiro, que são dois sócios, e a Ana, que ela também é da parte de comercial, ela que faz todas as compras, que decide os SKUs com o Carneiro. Então, a gente, em quatro lá, a gente olha tudo, né? Porque... Eu chego lá, por exemplo, com balança, durômetro, um monte de coisa, que eu já gosto de ver as especificações do, dos produtos, eu gosto de ver o peso do produto para comparar depois com o produto finalizado, quando chega no mercado. Né? E, e assim, existem diferenças. Tem, meu, é, essa semana mesmo chegou um produto lá que o peso que deu lá na amostra, no showroom, para o peso que veio para o mercado, ele veio 30 gramas mais pesado. Então, assim, é, é uma diferença eu, considerável. Eu sou da área não sei o que, é, o que é um durômetro? Eu juro que eu não sei o que é um o, durômetro. É, é um... São, é, um são, é quase que uma, uma gancheira daquela que a gente faz uhum. de... O é um é paquímetro, é isso? E aí ele mede a densidade da espuma. Ah, legal. Isso, pra ver é. como assim a espuma é. é interessante. É, porque na visão do leigo aqui, né? Assim, fala, pô, vai pesar e vai ver a densidade da espuma? Então, mas porque daí ela vem, vem num... Né? Na amostra vem uma coisa e na hora que vem o tênis, propriamente dito, pode vir uma coisa totalmente é. diferente, que é 30 gramas, pô, é 15%, hum, é. dependendo mais até é. do peso de, de um tênis, né? É, pode acontecer. Então, assim, e, e a gente se baseia nisso, né? Tipo, ver se o, o seu tênis, ah, sei lá, um tênis de rodagem, sei lá, por 260 gramas, pô, é um peso legal, é diferente de um para quase 300 então a gente né, avalia para quem que é aquele tênis para quem que vai ser interessante e daí vocês vão lá escolhem, enfim né acho que tem um papo entre os quatro ali porque muitas vezes não deve ter uma concordância ó, né, de 100% é. eu acredito nisso porque de fato por mais que todos entendam acho que a visão de cada um é diferente mas é. fez o pedido ali escolheu enfim chegou a, chegou na loja chegou pra, chegou na importadora na importadora foi para vocês. Na hora que chega na loja, como é que é esse processo? Então, a gente tem uma reunião semanal para ver todos os produtos que chegam. então E aí, os mesmos que vão showroom participam, e mais algumas outras pessoas também, é, para ver, para falar sobre o produto, para ver toda a parte técnica de produto, ver cabedal, ver peso, ver o que, que mudou de peso para o showroom, para o que chegou produzido. Ou do modelo é, anterior, às vezes, é, acho, também, né? Até comparação passar. com o modelo anterior ver stack height se mudou a altura da entressola a gente vê tudo tudo tudo, tudo flexibilidade do, e o que, e o que eu acho que isso essa coleta de informação de estudo ali do, do produto independente do que a marca passa porque fala muito isso porque às vezes a marca manda tênis para gente e daí vem né já vem um briefing ali né Ah tem tanto de drop tem tanto não sei assim é. eu nem olho você bem sincero que eu não olho eu, eu, quando eu falo de algum tênis eu falo da minha percepção se é drop zero, se é seis de drop, se é oito de drop, se pesa 220, 230, 240, é, para mim isso não muda muito. Eu sei que o balão é que nem eu. O balão ainda vai lá e tira a palmilha. <risos> <risos> Mas é muito mais. A, a, óbvio, o trabalho do Ró é diferente. O meu não. O meu é como um corredor, não é um consultor técnico que eu tenho que entender e saber desses números todos. Mas a percepção e a leitura é muito grande, vocês fazem essa análise. O que eu acho que daí já leva até para um caminho do treinamento que vocês têm com os funcionários, com os, todos os vendedores, né? Sim, tem. É, o, Eu sim, eu também tenho essa parte da percepção. Então, quando tem dois pés... Na, no showroom, geralmente, só tem um pé de cada tênis, né? Mas quando tem dois, às vezes eu coloco e fico correndo dentro do showroom para testar. Mas quando eu chega, eu também gosto de pôr, testar na esteira e tal. Acho que é, é legal. Porque eu gosto de ter essa percepção, né? Os corredores. Fundamental, então... né, cara? É. Fundamental. E daí, esse, esse, essa informação toda seis levam para os vendedores que vocês têm ali os colaboradores todos. É, é as marcas elas mandam acabam mandando o PDF tal mas com base na, nas reuniões eu até já meio que passo já falo ó, o que o que mudou é isso o que, que tem nesse tênis é isso para quem que eu acho que é interessante já passo tudo né e assim todos os vendedores da velocidade algum ou tem algum contato com corrida ou são corredores tá então às vezes quando tem prova a gente já chegou em 12, 13 pessoas de todos os funcionários para correr, entendeu? Então, assim, a galera corre mesmo e esse é que eu acho que é um diferencial também, né? Para quando o cliente vai ser atendido pela gente é chegar na loja e ser atendido por alguém que entende do, do que você faz, né? Então, você fala sobre corrida com, com os vendedores da velocidade, eu acho que isso é, é fundamental. Pra... Com certeza, é o que fala, a gente... fala o mesmo idioma, né? Exato. É, não, ele <laughs> sabe, né? Ele fala, não vai falar, pô, você tá correndo 50 minutos e achar que é um treino de, né, para quem já treina, que é um treino longo. Sim. Ou você tá, ah, tá fazendo treino, ele sabe que é um treino um pouco mais de intensidade, enfim. Eu já, eu já participei de pré-venda, né? Que é o nome que se chama, que chegava uma, uma loja X com um corredor. Com <laughs> um corredor junto. E aí o corredor ia falando do, dos tênis, pros. Vamos dizer, não proprietários, mas para os. Para as pessoas da, da determinada loja. Né? Ah, não, esse é isso, esse é aquilo. Porque, assim, o, o cara tá lá, ele, tem o, ele pode ser o dono de um negócio, mas não corre nada, ele precisa eu de acho, uma opinião. Eu acho até ótimo, né? Não, eu acho, não, eu acho legal, fato, eu acho melhor, legal, né? eu era Senão, curioso, mas eu acho legal. A chance de dar um tiro na água, né? Você colocar alguém Sim. que não, não entende de corrida e olhar aquilo ali, é. literalmente ele vai por 100% por pegar na mão, Nossa. olhar e falar, ah, estético, né? Assim, é bonito, não é? É legal. É acho pesado ou não acho pesado e, e, e compra é, porque se você é dono de uma loja multisport a velocidade era é muito, é muito é, é especializada e agora se é. você é multisport não tem como você entender de todos os esportes você tem é. que ir navegando com os especialistas da, da área exatamente legal Bruno obrigado cara por Valeu. ter vindo aí acho que passamos algumas informações sobre treinamento sobre escolha de produto que eu acho que é, o, que é, que é extremamente importante para todo mundo que está aqui porque eu, eu, eu passo isso normalmente até para os alunos. Quando eles falam, pô, eu fui em tal loja, pô, por que não vem em tal tênis? Ah, porque lá fora a gente encontra isso aí A gente fala, não, às vezes até era... tem loja que pede. Era uma das coisas que eu mais ouvia, trabalhando na é. esses, na vida. Lembra? Mas é que eu vi aquele Lembra? tênis o, na o, Alemanha, o, o, vocês o não O DS Trainer, o DS Racer, é. ele parava de vir e voltava, porque... Provavelmente chegava lá, sei lá, duas, e tem... três lojas pediam, e eu... não era um volume suficiente para importador. E eu lembro que a gente, dentro da, da marca, a gente ficava torcendo para um determinado tênis. Falei, meu, esse tênis é fantástico, tem que vir. Aí a fala: meu, esse tênis não vem. Não, Mas e, aquele e, outro vem. E, e fora modelo, às vezes, né, tem bastante corredor que fala: pô, pô e, pelo menos para mim, ah, por que tal marca não tá no Brasil? Ah, quando essa marca pode vir para o Brasil? Cara. É o que o Giovanni falou uma vez, o Brasil não é para amadores. É isso, é isso. Você, você abrir é. aqui e tocar a coisa não é, não é tão simples assim, mas o processo você vê que a parte de importar, né? Ou é. representar uma marca já é uma coisa totalmente diferente, é um outro, uma outra parte gigantesca do business e tem a parte de como você vai escolher todos esses produtos para você poder trabalhar, o que, que de fato vai atender, o que o mercado vai procurar. E, infelizmente ou felizmente, né, a vida é feita do que? De negócios, né? É. A gente tem que. A, a Velocidade tem que comprar e tem que vender, né? A importadora tem que trazer e também tem que vender e assim que funciona. Não dá para trazer 100 pares de tênis somente para achar que que vai atender uma única loja. Infelizmente, não funciona assim. E o Brasil, por ter essa distância toda, né, de todos das, principalmente de onde vem a China, Estados Unidos, enfim, é, tem uma certa dificuldade. Então, fica aí para vocês todas essas informações de como é que funciona, aí a escolha dos produtos, treinamento de funcionários para poder atendê-los melhor. Valeu, um abraço. Voltamos aqui direto dos nossos estúdios. Você viu o intervalado oferecimento da Velocital, o que você quiser procurar de corrida, pode acessar lá o site ou vai direto nas cinco lojas da Velocital conferir o que tem de corrida lá, bermuda, camiseta, meia, enfim, tudo tem. O, esse, o creme tinha lá também, não tinha? Ainda você, você lembra? Se tem ainda, oh. O, o... chamoá lá que tinha os, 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 os cremes é, de atrito no um dia. Tinha, mas tinha. E até conversando com a Lei, com o Carneiro, há um tempo atrás, eu não sei como é que é o distribuidor aqui no Brasil. Deu acho que. É, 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 aquela acontece, situação que a gente Produto, produto é. importado. Ainda mais quando é. tem qualquer tipo de produto químico, meu. É. É, é, é pedir pra vir, para vir para, vem é. para, vem para. Para o Brasil é complicado. A gente falava ali antes de assistir o intervalado do, do, do das camisetas. Cara, eu nunca tive problema com relação a assar um mamilo. Mas eu sempre, pré, assim, para a prova, por exemplo, eu sempre passo de qualquer maneira, porque independente de estar acostumado com o tecido, nunca ter tido problema. Porque é uma coisa, cara, que na hora que, que, que pega, todo mundo diz que é razoavelmente Não, eu, eu, chato, né? Já cansei, aquele rastro, já cansei né? de correr segurando assim, ó. Ardendo <laughs> pra caramba e segura. Ótimo, né? Correndo com o bracinho <laughs> assim, né? Segurando a camiseta. Mas eu acho que, enfim, acho que diminuiu muito, porque é. a gente via, né? Quando a gente havia ver chegada de prova, a gente via, sem exagero, sei lá, cada. 30, 40 homens que chegavam, era um, dois que tinham. É. Hoje a gente vê muito menos tendo esse tipo de problema, até por conta do que a qualidade do material melhorou muito. E o material mudou também, acho que até para a gente conseguir ter é, roupas um pouco mais legais. Nossa, então sim. a gente vê, né, pô, os tecidos hoje permitem estampas diferentes, que não é simplesmente só aquele silk padrão que a gente é. tinha antes, né. Então a assessoria esportiva era sempre aquele padrão, né? O, o nome na frente né porque assim é. o patrocinador no peito mas era sempre uma cor só tal é. então a gente vê que isso mudou bastante o tecido do shorts mudou mesmo que não seja dois por um a gente pega muito tecido principalmente fora eu vejo aqui a gente tem coisas boas mas para mim o que me assusta assim é impressionante é a qualidade do material que vem de fora cara eu fico, eu fico assustado com a qualidade no toque e a durabilidade do, do do material eu vejo uma, uma diferença. Você, você percebe isso também, Ronaldo 100%? Principalmente é, quando a gente vai para uma linha de exemplo, corta-vento a ah, putz, tem uma diferença absurda. Às vezes, o corta-vento importado, em, em, tudo bem. Tem uma marca ou outra que se destaca muito mais. Mas aí, quando você pega o corta-vento nacional, nenhum problema. Você sente a diferença de peso. Hum. Uh, o quanto que, às vezes, o importado não absorve absolutamente nada, seja você correndo, uh, um dia que está um pouco mais frio, você vai suar, ou seja, está uh, correndo, saiu para correr na chuva, o quanto que o material importado, uh, principalmente corta-vento, colete, pô, faz uma baita diferença. E aí a qualidade e durabilidade também, porque uh, eu, eu tenho exatamente de uma, de uma marca... Que eu ganhei em 2017, então a gente tá falando de seis anos. Porra, lavei para cacete e não tá zero quilômetro, mas nenhum sinal de abertura de nylon, algo do tipo. Então isso é a qualidade do produto, né? Exatamente. Do, do tecido e do, do acabamento, é. né? Porque é, faz uma baita diferença. Eu acho que eu já falei em algum episódio aqui que eu tenho um shorts até hoje daquela Race Red, que é uma loja ah. que na época era bem menor do que ela é hoje. Era um, um tiozinho que ia vender numa, numa barraquinha na Expo da, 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 da maratona que eu comprei em Chicago em 2000. E eu tenho shorts até hoje, tem 23 anos. E ele tá lá e tá com elástico, a, a sunga que vem por baixo tá com elástico. Você fala, não é, não é possível que o negócio... Até como o negócio tá errado, né? Exato. Porque <laughs> durar 23 anos para uma empresa, o cara... Mas é impressionante a qualidade, né? E você vê de, daquilo não te machucar. Então eu acho que... É, é, infelizmente e, e uma outra uma coisa que é um outro material que a gente já falou algumas vezes também que vale a pena lembrar que acho que é meia inclusive hoje você está usando aí né da Swift Week é, essa meia eu conheci ela pô no Aeroman do vai de 2014 é, eu fiz uma conta mais ou menos até o início desse ano é, eu acho que eu comprei a gente está falando de nove anos eu acho que eu já tive um pouquinho mais de 30 pares, então pô, a gente tá falando, querendo ou não, um investimento aí de 18 dólares, uma meia. Eles entraram no Brasil agora em maio. Para mim, a durabilidade do produto, então, para mim, funcio sempre funcionou. Uh, de, de, de durabilidade, quantidade de lavagem, zero atrito e tem várias meias muito boas no mercado, uh, mas que para mim funciona muito bem principalmente de qualidade. Então as meias hoje deram um, um, um baita salto uh, de qualidade e, e as de fora, né? Assim, a exato. Maioria, né? Eu não assim, acho que as, nenhuma profissional, mas eu acho que tem uma ainda diferença, tem uma diferença grande. Putz, tem uma diferença grande, principalmente de ponto de costura, acabamento, é, durabilidade. Material. Tem muita gente que pô, gosta e a gente não vê. Eu acho que meio que parou de vir por causa de custo de importação. Com certeza você teve na época que você tinha o patrocínio da ASICS na Personal Life, que eram as, as ASICS Cayano. Cara, aquilo ali era. Pô, vendia sozinho. Então a qualidade do produto chegou em determinado momento, a meia, a meia não veio mais para o Brasil. Eu acho que por, por essa razão. É, não é fácil de encontrar lá fora, mas encontra mais pela internet. Qualidade de produto. Então é exatamente isso. Ah, era às vezes, diferente. É, a é, uma qualidade pro... era outra. É, um produto outro é, que é importado. Acaba funcionando um pouco melhor. Os bonés que a gente estava falando, é, tem a marca existe até hoje, mas ela está bem apagada no mercado americano, que é a Red Suets, que pô, fazia os bonés da Iron Man e tal, não sei o que. Aí entrou. Foi uma das pioneiras ali, né? De, exato. Tanto boné quanto viseira, né? Quando a Boco, que é uma outra marca é, baseada em Boulder, entrou no mercado, é, uma marca americana também, aí eles foram na mesma linha da Red Suets, mas com. Com um diferencial de boné bem mais telado, etc. E Eles meio que tomaram o lugar da Red Soute, tanto que hoje a Boco é quem faz é, todos os bonés de todas as provas é, de Iron Man, Iron Man 70.3 nos Estados Unidos, e eles meio que são unanimidades no mercado, mas com uma puta qualidade de produto também. E é impressionante lá, né? É, falando disso. Você vai na, na expo do, do Iron Man lá, sem exagero, são uns 20 tipos diferentes de viseira. Exato. Mais uns 20 tipos diferentes de boné. É, e, e aquela qualidade boa, né, cara? Toalhado por dentro, enfim. Um, que pa Parece uma coisa boba, né? Mas justifica, às vezes, o valor ou... O, o alto valor que você vai pagar num negócio, mas que vai durar e você vai fazer questão de usar, né? Eu Exato. pego a própria, a própria viseira que eu tenho da Red Suede também, tem umas ali há ah, 15 anos. Cara, é assustador. Você põe a toalhado por é. dentro, entendeu? Você fala, pô, aquilo ali ele, ele veste gostoso. Não é só o elástico, não é só a estampa que é legal. É. Eu acho que o, o conjunto todo do negócio. Que é o paralelo que a gente fez no começo do episódio, né? Falando dos tênis. É. Os tênis foram evoluindo. Não é só mais. Ah, não é só o cabedal eles tiveram que olhar para todos os detalhes possíveis imagináveis, é a espuma, é a cor da espuma, é a densidade da espuma, é o cabedal, é o material que vai ser usado, se vai prender a língua, né, a língua ali junto com o cadarço não vai, aonde vai, ser 2 é milímetros? Quando eu fui fazer lá o, o, o projeto do Corre 3 lá no Olímpicos, a gente pediu para, cara, para ser 2 milímetros para baixo o passador do cadarço. Todo mundo olhou pra não, gente faz a gente... sentido. Todo mundo olhou assim para mim, eu lembro que tava eu acho que eu e o Du falando, a gente falou assim: "Não, porque o, o tênis ele ficava um pouquinho mais aberto, solto na frente. A gente falou, pô, se vocês querem olhar um tênis, como pensando, entre aspas, um pouco de performance, o tênis tem que ser mais firme é. no pé. Ele não pode ficar solto. E, e ele era afastado, né? Você descia assim, assim, e os últimos eram um pouco mais afastados. A gente falou, pô, traz um pouquinho para dentro aqui que, que vai é te assim. dar mais essa pressão. E, cara, de fato, na hora que você coloca no pé, você percebe a diferença. Então, é, é um olhar que. Não é, não tô dizendo que eu ah, sou, não é nada disso, mas. Essas empresas tiveram que tivesse, ter essa, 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 esse olhar atento e não só para o tênis, porque o tênis é uma coisa, mas daí a própria todas as marcas esportivas tem, tem vestuário. É, eu sou até você falando de tênis, eu sou um, é, eu sou um cara que assim, desde que eu comecei a correr, eu, eu lembro até hoje: os primeiros que eu comprei foi com o Terô, quem é das antigas sabe nas feirinhas que tinham nas provas. Cadarço elástico. E é assim, para mim. Literalmente 90 e alguma coisinha. Não, e assim, eu não combinei nada, ó. Isso aqui, ó, tô com um tênis hoje que tá com, com um cadarço elástico aqui. Que, na verdade, para mim, é praticidade. E, do ponto de vista técnico, e tem gente que não se adapta, tá tudo certo. É... Tem gente que às vezes fala: Ah, Rodrigo, eu tô vendo você com cadarço elástico, mas eu sei que é mais pro pessoal do triatlon. Sim, faz sentido de. Você chega lá na transição, calça mais rápido. Mas quando a gente. É, analisa hoje, não à toa, algumas marcas estão tentando jogar um pouquinho de elasticidade em cadarço original por um seguinte: a, toda a malha de cabedal ela é construída para ela expandir no momento que o pé inchar. Algumas vão expandir mais, outras vão expandir menos. E quando você a, de repente falar, pô, vou usar aqui um cadarço elástico. Se você tem um peito do pé um pouco mais alto e na hora que você está correndo, você tem uma... a circulação do sangue faz com que de repente você tenha um pouco mais de inchaço, é óbvio que o cadarço elástico ele permite a malha expandir com um pouquinho mais de facilidade. se encontra o teu ponto de ajuste que você acha confortável e a malha vai expandir com um pouquinho mais de facilidade. de repente, esse cadarço original que fica limitando essa condição, é, funciona, por outro lado é, de repente, às vezes, se você não tem experiência com esse acessório, o que que acontece você vai usar pela primeira vez não conhece, jogou muita pressão vai limitar a circulação do sangue o pé vai formigar, ou vai machucar às vezes, Exato. É o peito do pé tal. e praticidade, então, pô, minha mãe gordinha lá, caminhante quando eu troco o tênis dela que ela, pô, ela gosta de um modelo lá, super macio ela já é automático, Pô, já põe aí o cadarço elástico, que fica fácil para mim. <laughs> então, assim, é acessório que vem agregar, uh, nesse caso, diretamente ao tênis. Eu confesso que eu tenho dificuldade de achar tensão com elástico. É, é, é muito relativo. Então, assim. Às as... vezes eu acho que é um pouco de costume também, enfim, mas. E, e é sempre essa situação. Ah, eu nunca tive problema com o cadarço original. Segue com ele. Zero problema. É isso? Eu nunca tive problema em usar meia de algodão. Segue com ela. Não existe. Ah, não. Mas você tem. Eu não. Eu não sou dessa linha. Ah, você só usa algodão? Só usa algodão. Você teve problema? Nunca tive. Ah, não. Mas experimente. Não. Se você nunca teve, se quer seguir com a média de algodão, vida que segue. É isso. Se em algum momento você tiver aberto a esperar, experimentar uma meia sintética e comparar com o algodão, você experimenta. Ah, não. Prefiro o algodão. Volta para ela. É ah, não. Porra. Isso aqui realmente é, e, é melhor. E, e eu acho que essa, essa evolução e essa análise de, do, do que do que é bom, do que melhora, do como você se sente bem, ela é fundamental. Tem, eu vejo muita aluna, por exemplo porque a mulher ela tem um problema maior que é o top né uhum. então depende muito o que do tamanho do seu do seio Exato. da forma do seio né então que, né? Tem, tem seio que é maior tem uns que é né mais o lado mais para cima mais para baixo tem de tudo tem mulher com silicone tem com pouco silicone menos silicone e tem gente que tem um problema mais de assadura então tem muita mulher que acaba tendo assadura na parte embaixo do seio é, e daí às vezes tem que passar um creme de anti atrito é, dependendo do, do top, tem que ser alguma coisa também sem costura. E isso também evoluiu. E até, muitas vezes, até a, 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 a calcinha. que tem mulher Sim. que corre sem, tem mulher que corre com. Tem homem que corre sem cueca, tem homem que corre com cueca. De cada um, né? Eu lembro que até o Balu falou que ele sempre correu de cueca. Eu nunca corri de cueca. Você também, acho que... Fala que Não, você Não, eu, é co ser... eu corro de cueca. Cueca também? Eu corro de cueca. É, cara, eu acostumado de bermuda uhum. e eu nunca tive problema nenhum. Mas tem gente... Teve gente que já eu foi correr não, e teve problema de assadura. Eu não consigo usar cueca quando eu uso a bermuda de ciclismo. Isso é fato. Isso é um fato. Mas para correr é ok. Pelo menos não me então, dá... e, Mas eu acho que ainda assim você também tem que identificar o modelo que você vai usar. Uhum. Porque às vezes dependendo da onde é a costura, como é a costura. Enfim, né? acho que é de cada um. E essa leitura que você falou da meia, acho que serve para tudo isso, né, Rô? Assim como forem de ouvido, né? Ah, de acessório. Outro, outro detalhe que eu acho que a gente não falou aqui. É, que são os óculos. Então você tem hoje é uma infinidade de óculos no mercado é, nacionais, marcas variadas mesmo que importadas. É, às vezes acontece de eu vou usar uma referência aqui, a gente não está recebendo para isso nada disso, mas pô, a Oakley é meio que uma referência em óculos. Ah, ok. E os óculos têm um valor agregado um pouco mais alto. Então às vezes a pessoa, o corredor fala, que ah, isso é loucura, é frescura, é não sei o que. Ah, ok. E aí ele aposta num, num mega custo-benefício. Camelô. E aí, eu, putz, aí é aquela situação de de repente, ah, não sei, não é muito bom, não, não segura no rosto, Embaça, sei lá, né? três vezes de uso descascou, alguma coisa assim. Aí o cara fala: tá bom, quero ver qual que é desse óculos aqui. O cara fala: porra, ah, entendi porque é bem mais caro. Eu não estou falando específicamente. Não, é um exemplo de, de uma marca que oh, você deu. Play hoje tem a 100%, tem tantas outras marcas, a Rude, mas é isso. É às vezes você, pô, caramba, realmente dependendo da situação, o barato sai caro. Sai, ah, exato. Eu acho que. É, e, pô, a gente já falou um milhão de vezes isso, né? A quantidade de informações que existem hoje aqui, né? No, no mercado, é tão fácil ter acesso a tudo isso. Você pega uma pessoa que está usando, você já consegue identificar se ela é vendida ou não é vendida é. e se ela vai te falar a verdade ou não. Então, você pergunta ali, vê, né? Vê um review ou outro sobre o um produto, isso daí de fato dá uma facilitada, uma ajudada absurda para que vocês tenham até muitas vezes um conforto maior, ou se não for um conforto, mas que não seja um desconforto. Porque acho é. que o grande, o grande ponto dessa evolução toda é muitas vezes não te dar um desconforto. Né? É o que você falou, brincando da camiseta, né? uma assadura no mamilo, ou um short que aça no meio da perna, ou uma meia que às vezes te aumenta a fricção ali, pode te dar uma bolha, pode esquentar muito o teu pé. Cara, isso tudo é uma coisa que se você pode evitar, é. e, e o mercado tem tá aí para isso, porque Exato. a quantidade de oferta que se existe, a gente falou de algumas marcas aqui, hoje a gente não, não tem publicidade nenhuma e nenhuma marca, e nenhum, nenhum, nenhuma delas aqui. A gente tá querendo mostrar para vocês, na realidade, que existe um mercado muito grande, uma variedade absurda, e que pode atender, acho que da melhor maneira possível. E, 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 e não para que vocês não sejam também tão... É, é, não vou dizer preconceituosos, mas é, tão não receptivos a novas opções. Que não falei do elástico. Vira e mexe, eu pego um elástico lá, eu coloco num tênis para ver. E assim, eu confesso que eu ainda tenho dificuldade e me incomoda um pouco aquela coisa. Ah, tá bom, tá um pouco solto, vou parar e vou apertar de novo. É. Ah, vou parar. Pô, então eu já ponho o cadastro que já tá Exato. acostumado, já entendeu? Então, mas eu acho que é legal as pessoas entenderem que existem outras maneiras de você é, experimentar e testar coisas boas para a corrida. E, cara, o mercado está aí para isso. E acho que, é, assim como a gente, eu falo constantemente nas redes sociais, e o Rô sabe porque ele faz a consultoria disso, a gente nunca esteve tão bem assistido de, de quantidade de tênis, e acho que é do resto. Bermuda, a gente tem muita coisa nacional, bermuda boa, boa. né? É, top bom, roupa de triatlo roupa de corrida, camiseta, meia. Ah, tem coisa que lá fora é melhor? Tem, mas por quê? Porque é uma dificuldade que se existe... De matéria-prima, é. não é só de, de mão de obra. Às vezes a matéria-prima que se tem lá fora você não consegue ter aqui, não consegue produzir aqui. Não, e detalhe, às vezes o próprio. literalmente o ferramental usado lá fora, porque aí é corte a laser, você não vê costura, que é diferente. É isso. É, a as... gente fala muito às vezes com o pessoal da Join, né? Com o E ele mesmo fala, ele fala: Ricardinho, às vezes, quando eu vou viajar. Eu trago e mostro para ele uma, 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 uma roupa ou outra, tudo. Ele fala, cara, isso daqui é incrível, eu já vi coisa semelhante a isso, mas aqui a gente não tem material para fazer. É. Então, é, existe uma limitação e não é uma crítica à indústria nacional, muito pelo contrário, são guerreiros eu acho que é muito legal ver marca de óculos, que é o que você falou é. óculos, meu, esportivo para poder usar, de lifestyle, roupa, bermuda, camiseta, meia. Eu acho que quanto mais tiver, a gente é melhor, né, cara? É, exato. A, a variedade tá aí. Quem puder ter a condição de testar, eu acho que. E tiver aberto para testar, é, pô, melhor. Até do boné, a gente, você passou pra Fernanda, né? Da não da é, foi? Esse é um exemplo. Tem um, tem um, um boné que, na verdade, é uma, uma empresa lá de Brasília, uh, que faz os bonés. Se a gente pegar esses antigos da. Tudo bem, quem, quem não é da corrida talvez não tenha uma familiaridade da, com a Red Sweats, mas depois procura aí os bonés da boca, ou Red Sweats, que eles são bem telados nas laterais. E tem uma empresa que começou a fazer é, esse boné de corrida, começou a fazer para algumas assessorias esportivas. Eu vi é, o Santiago eles né? fizeram para o Santiago e achei bem legal. E foi o Santiago que até né, que me falou, que fez com, com o pessoal. Depois a Fernanda, da Fernanda Paradis da Contra-Relógio, fez alguns e me deu que é putz, um material extremamente fino, em época de calor vai para quem, sei lá, é, tem o hábito de ou em prova jogar água na, na cabeça, é, praticamente o, o boné drena muito bem, então a, não é um produto importado que funciona bem e com custo-benefício. Exatamente, está aqui, né? É. Território nacional, enfim, empresa aqui nossa. Então, acho que é isso. Tem mais alguma coisa que a gente não falou? Não, eu acho que, pô, a gente acho fez um não, né? apanhado. Vou de só fazer acesso. que nem eu faço mala. Meia tênis, chinelo, calça, bermuda, cueca, camiseta, casaco. É, Falando de tudo? É um... um acessório, <laughs> Luva, não? Luva, Luva faixinha. Um, um acessório que eu tô com ele também, ó. Isso é outra coisa. É... Isso daqui é uma. Pô, eu acho identificação. Que deve ser é minha terceira né? por ser de identificação. Eu uso. Uh... Que eu coloco algumas informações, porque. Na maioria das vezes eu não gosto. Minha esposa até me dá puxão de orelha, eu não gosto de correr com o celular. Não é um hábito, não gosto, então, se eu apagar no meio da rua, se alguém me encontrar, tem um pouco de informação aqui para entrar em contato. Que é um detalhe. Eu, eu acabo usando, sempre me adaptei. É, lá nos Estados Unidos, a pioneira disso foi a Road ID, que existe ainda, e aqui no Brasil tem. Teve a Sports ID, teve Sports algumas ID, outras aqui. Né? É, aqui no Brasil também. Tem algumas. Self ID. Self ID, é, essa daqui é uma Self ID que eu entrei lá no site, coloquei os dados, comprei. E que funciona bem. Então, para quem de repente tem, tem o hábito. É exatamente. Okay. Porque, às vezes sai para correr à noite, né? Se não é para. Não quer usar no, ali no, em qualquer treino, mas sei lá, vai treinar muito cedo, vai é. treinar muito tarde. Enfim, acho que é legal de fato ter esse tipo de, de informação. É, o, o, é tipo que nem a coleira de cachorro, né? É exatamente. <laughs> meu, primo, meu primo tinha um cachorro e daí uma vez ele, o cachorro saiu, roubaram o cachorro dele e daí tinha o telefone ligaram depois de uma semana, porque acho que o cachorro devia estar tocando um terror, era um Golden e daí a coleira seguinte, a primeira tinha o nome do cachorro na seguinte o que, que ele fez ele colocou ele colocou uma mensagem perdido está você daí virava atrás não me leve e o telefone <laughs> para não ter o nome do cachorro <laughs> então a gente pode colocar na próxima <laughs> ligue para minha esposa e o telefone só é. nada nada além disso mas é isso aí então a gente esqueceu alguma coisa de, de acessórios mas acho que é import... mais do que a gente falar dos acessórios aqui era a gente mostrar que a evolução acho que né que existiu em cima de todo to tudo que, que, que tange a corrida, não só nos tênis, mas a gente falar um pouquinho também aí das pulseiras, falar de short, de camiseta, de top, de bermuda, de casaco, de, enfim, de, de tudo que está em torno da corrida que a gente usa tanto e que evoluiu e que vale a pena a gente estar aberto a testar novos produtos, principalmente quando são feitos aqui no Brasil. A gente tem muita coisa evoluindo, graças a Deus, tomara que continue assim. Então isso aí. Valeu, obrigado, Rô, valeu, Balu. Participação show hoje de novo e a gente se vê. Um abraço.